Neymar, a mí también. Otra a mí después, por favor. Me pedí la camiseta con tal vez. Neymar, tráeme una camiseta, por favor. Te puse venda tu camisa. Neymar, eres el mejor. Tráeme una camiseta. Guess what? Look right there. Look at that TV screen right there. Oi, Ariana. Tô aqui pra te mandar um grande, dizer uma coisa pra você. Espero que você acredite no que você quer, que vá em busca dos seus sonhos, fica com Deus e dá um beijo nessa família. Tchau, tchau. Você viu ali, ó. A torcedora, olha só, a torcedora que teve a possibilidade de chegar dentro do campo ali para dar um abraço no Neymar, chorando. A pequena torcedora, a emoção aí de estar ao lado de um grande ídolo, né? O Neymar. Do Shafik, parecida com a minha, a semelhança que existe na vida dele, na minha, muito parecida. Todo, todo sucesso do mundo. Saya Neymar. Dia datang rumah saya. Tu datang rumah saya. Ini lepas tanggi. Manda um beijo pra todo mundo. Fala assim, aí galerinha, um beijo. Oi galerinha, um beijo. Aí, segura aí. Aí, ó. Aqui, ó. Pronto. Olha lá fora. Aí, ó. Quer eles olhar então?